Deus te abençoe. Graças a Deus. Sejam muito bem-vindos ao programa Mudança de Vida hoje. Obrigado pela sua companhia. Deus abençoe muito você e toda a sua família. Nós estamos na fé da campanha da mudança. Quais as três coisas que você não aceita levar para 2011? O ano acabou. E para nós, até dia 31, como eu tenho testemunhos que eu já coloquei no ar para você, de pessoas que tiveram situações definidas no dia 31. Então, até dia 31 é 2010 e é dia de Deus agir. E Ele é poderoso para agir. Por isso que em nenhum momento a tua fé pode morrer, o desânimo tomar conta, pensar em desistir. Aquele que prometeu, diz a Bíblia, é fiel para cumprir. Se ele prometeu, ele cumpre. Quando Deus promete, ele vela para cumprir. E ele tem nos prometido vitórias. A glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Mas essa promessa é na vida, só se cumpre na vida de quem crê. Se uma pessoa não crê, como é que Deus pode operar? Se dentro da pessoa está um espírito de dúvida, de incredulidade, Deus só opera mediante a fé. Nós temos reuniões às 9h15 e 19h30. Domingo eu vou estar na Celso Garcia, 777 no Brás, às 9h. Com a reunião das primícias, para os comprometidos com Deus e o clamor da campanha da mudança. Amanhã, sexta-feira, é dia 24, a última reunião do dia será às 18 horas. Então, teremos às 9h15 e 18 horas para ter facilidade para você na sua organização de ceia, de Natal e tal. No sábado, dia 25, nós descemos a reunião, fomos para as 18 horas para facilitar você também. Então, tudo para que você esteja na presença de Deus. São 31 dias de clamores. Nós estamos clamando sem cessar. E vamos continuar. O último dia, dia 31, fechando na vigília da virada. Que é outra coisa que você não pode esquecer. Comprometa-se com o Senhor. Passe a virada do ano na presença de Deus. Buscar o Senhor em primeiro lugar. Dê a Ele as primícias. Se você tiver que viajar, passa agora o Natal com a família e depois vá. Eu normalmente assim. Eu só viajo na primeira semana de janeiro. Quando viajo, inclusive, para ir ver meus pais. Eu não consigo ir antes. Não tem como. Mas eles entendem perfeitamente. Porque o que importa é a relação de amizade, de amor. E que bacana. É a gente poder dizer, eu vivo para Deus. Eu vivo para Deus. E sou muito feliz e me orgulho disso. Então, na primeira semana de janeiro, se eu conseguir, que é o que eu vou lutar para fazer, vou lá para vê-los. Mas, em dezembro, eles sabem que é impossível. Dezembro é clamando, é priorizando a Deus, até o dia 31 sem cessar. E eu me sinto muito abençoada por isso. Então, se você programou viagem para o dia 31, repensa, né? Viaja depois e passa a virada na presença de Deus. Olha o que diz aqui em Gálatas 3, no 15. Irmãos, humanamente falando, ninguém pode anular um testamento depois de ratificado, nem acrescentar-lhe algo. Assim, também as promessas foram feitas a Abraão e ao seu descendente. A Escritura não diz aos seus descendentes, como se falando de muitos, mas ao seu descendente, que era Isaac. Dando a entender que se trata de um só. Então, Cristo. Aí, 29. E se vocês são de Cristo, são descendência de Abraão.
e herdeiros segundo a promessa. O Senhor prometeu a Abraão vitória, grandeza, honra, poder. E a Bíblia diz que, se nós somos de Cristo, nós somos descendentes de Abraão. Consequentemente, herdeiros conforme a promessa. Entendeu? Então, olha isso aqui. Se eu sou de Cristo, eu estou no Senhor, eu sou herdeiro dessa promessa. Eu sou descendente de Abraão. Você também. E olha aqui. 7 promessas feitas a Abraão. Então é para você também. Farei de você um grande povo. Farei de você grande. E o abençoarei. Abençoarei você. Segunda promessa. Tornarei famoso o seu nome. Terceira promessa. Por quê? A pessoa é abençoada. Quando uma pessoa é abençoada, ela é prosperada, a vida dela é exaltada, realmente ela fica famosa. Todo mundo quer saber o que está acontecendo com aquela pessoa. Quarto, abençoarei os que te abençoarem. Ah, te abençoou? Está do teu lado? Está abençoado. Está contra você? Olha aqui. E amaldiçoarei os que te amaldiçoarem. Sexta promessa. Te amaldiçoou? Vai ter um problema. Sétima, e por meio de você, todos os povos da terra serão abençoados. Por intermédio de você, muitas pessoas são abençoadas. E aí, o que nós lemos aqui? Que se esta promessa foi feita, isso é um testamento. Humanamente, um testamento não pode ser anulado. Ninguém pode mudar aquilo ali. Então já foi determinado. Já está atestado. Essa é a vontade de Deus. Ninguém pode mudar. Entendeu? É para você. Então o que que a Bíblia está dizendo? Que aquilo que o Senhor prometeu, ele não volta atrás. Você é herdeiro conforme a promessa. Você tem direito a essa vida abençoada. Você tem direito a uma vida abençoada. É isso que tem que entrar na tua cabeça. Uma vida abençoada. E Jesus disse o quê? Eu vim para que tenham vida. E a tenham com abundância. Isso significa que você tem direito à saúde. Porque ele disse que adoeceu para você ter saúde. Tem direito a viver uma vida abençoada em todos os aspectos, porque ele se fez maldito para você ser bendito. A Bíblia diz que o Senhor se fez pecado para você ser chamado justiça de Deus. E a Bíblia diz mais que o Senhor se fez pobre para você enriquecer. São mensagens, versículos bíblicos que eu repito continuamente. Continuamente. Porque eu quero que entre na tua cabeça. Se você está doente, não tem que aceitar a doença. Se está na miséria, não tem que aceitar a miséria. Se o teu lar está destruído, não tem que aceitar. Se a tua vida tem caminhado de mal a pior, não tem que ser assim, porque não foi determinado assim. Foi feito um testamento que te garante todas essas promessas. E ninguém pode mudar. Eu li isso para você. E se você é de Cristo, está no Senhor, é descendência de Abraão, é herdeiro conforme essa promessa. Você tem direito a essa honra, a essa glória, a essas conquistas. Meu senhor, minha senhora, eu não estou falando algo que eu não possa provar. Então, às vezes, o que acontece é que quando nós estamos vivendo um momento muito difícil, vem aquela ideia de que nós temos que viver assim e que temos que nos conformar
E que, ah, tem gente pior, ou é assim mesmo? Não sou só eu. Não, não é só eu que estou vivendo isso, sabe? Tem mais pessoas vivendo assim. Então, e assim as pessoas vão se acomodando, se conformando com suas derrotas, com seus fracassos. Outro dia eu trouxe um testemunho de um casal que a senhora, quando chegou para se aconselhar com o bispo, para ela, parece uma loucura, né? Mas ela testemunhou, você deve ter acompanhado. Para ela não tinha problema financeiro. Quando ela entrou na igreja, ela descobriu que ela estava no fundo do poço. Ela devia para todo mundo, vivia trocando cheque e fazendo aquele monte e cheia de protesto e tal. Mas sabe por que ela achou que ela não tinha? Porque as pessoas que estavam ao redor dela viviam daquela maneira, ela ouvia falar que um estava vivendo, outro estava vivendo aquilo, para ela era normal. Todo mundo está endividado, todo mundo tem cheque devolvido, todo mundo tem protesto, todo mundo está com nome sujo, todo mundo que eu conheço está assim. Não tenho problema financeiro, porque é normal. Não é não. Ela, quando entrou na igreja, já descobriu que não era normal aquilo. Que aquilo era uma derrota muito grande. E ela foi lutar com Deus. Aprendeu a manifestar a fé. E teve a vida dela completamente mudada. Ela disse que nesse ano, inclusive de 2010, que ela conseguiu pagar todas as contas, todas as dívidas, todos os protestos, cancelar tudo, limpar o nome, mudou a vida. Mas era impossível. Mas quando ela chegou tentando preencher um vazio. Era o que ela achava que era o problema dela, mas ela não acreditava. Ela foi se surpreendendo quando ela foi vendo que, na verdade, através dos próprios testemunhos que as pessoas diziam, eu estava com a vida no fundo do poço. Porque eu estava com o cheque devolvido, estava cheio de protestos, eu estava com o nome sujo. Aí ela começou a analisar, mas então eu também estou. Porque eu estou com a minha vida assim. Você vê como é que é? Parece loucura, mas uma pessoa se acomodar, se acostumar com uma situação assim. Mas tem muita gente que se acostuma com doença. Ah, tem um monte de gente que está doente também. Se acostuma com problema familiar. Ah, todo mundo tem problema em casa. Hoje em dia todo mundo é assim. Se acostuma com uma vida cheia de escassez, privações. Tem gente que se acostuma. Dá uma olhada aí na tua vida. Hã? Você se acostumou a tomar remédio para dormir todo dia? E acha que isso é normal, porque todas as pessoas que você conhece tomam remédio para dormir? Hã? Você se acostumou a tomar ansiolítico? Hã? Você se acostumou, porque todo mundo vive ansioso e todo mundo tem que tomar ansiolítico. Você se acostumou a tomar esse remédio para pressão, porque é normal? A tomar essa insulina todo dia para o diabetes, porque é normal? Você acostumou a brigar todo dia com teu marido, com a tua esposa, porque isso é normal? A gente briga há 20 anos, é normal isso? Você se acostumou todo dia, na hora que senta na mesa para tomar refeição, seus filhos brigam, todo mundo briga, e é normal, todo mundo briga. Ah, é normal? Não, não é normal. Você se acostumou a estar desempregado e a viver de bico, porque tem um monte de gente desempregada? Gente, não é normal. Está errado. Você tem direito às promessas de Deus. Você tem direito às promessas, que é uma vida plena, abundante, próspera, realizada. Você tem direito. É para você. Ah, para minha vida não tem jeito, bispa. Para tudo tem jeito. Para tudo tem jeito em Jesus. Entendeu? Para tudo tem jeito em Jesus. Tudo tem jeito. Com Jesus tem jeito. Sem Jesus, não. Com ele tem. Sem ele, não. Mas o problema é que muita gente se acostuma. Se acostuma com a fé.
Ah, não, eu vou no domingo na igreja, sabe? Eu vou lá, eu participo da reunião, eu ouço o sermão, eu vou, eu faço, não, eu faço caridade também, sabe? Eu faço bastante caridade, assim, sabe? Eu faço isso, eu ajudo lá. Ah, eu cumpri com a minha obrigação. Oh, nossa, tô com a minha alma assim, em paz, sabe? Que eu faço mesmo. Servir a Deus não é cumprir com regras e no domingo na igreja fazer caridade. Servir a Deus é muito mais do que isso. Mas para muita gente é isso. Mas as pessoas se acostumam. É o que outro dia eu falava na igreja. Tem muita gente se acostumando com o pecado, com a imoralidade, com a sujeira. Tem um monte de gente acostumando com isso. Liga a TV. Só tem gente seminua. Só tem bagunça, palavrões, imoralidade, sexo ilícito, bagunça, tudo bem. Tudo bem. As pessoas começam a se acostumar. Tem um monte de gente acostumado. Acostumado. Já é normal, não é normal. Não é normal a imoralidade, não é normal a sujeira que está aí, não é normal o pecado, não é normal você viver endividado, tua casa está de perna pro ar, não é normal você viver dependendo de remédios, não é normal. Não é. Não é normal. Isso está errado. Você tem direito a uma vida abençoada, uma vida plena, uma vida de conquistas, de resultados, a viver as promessas. Então, desperta para isso. O Senhor está te buscando. Quer fazer coisa nova na tua vida ainda esse ano? Ainda esse ano. Não é possível que você se acostumou a ouvir isso e não tomar uma decisão? Né? Você já veio? Parou? Ou não veio ainda? Você não está falando o ano que vem eu vou, né? Tá? Porque se você estiver dizendo, ah, o ano que vem eu vou, você não vem. Não, eu vou, bispa, não vem. Porque tudo que a gente deixa para depois, a gente sabe que acaba não fazendo. Não vem. Se você não veio agora, você não vem. Você já devia ter vindo. Se você parou, você devia voltar e depressa. Vamos finalizar esse ano em Deus, com uma vida nova. Jesus te ama, está te buscando e o que importa é a vitória. Se crer e desejar, prepare um copo com água. Eu volto já para nós orarmos. Curto e objetivo. Como é que a senhora chegou na igreja? É, derrotada, né? Eu não tinha nada, nem o que comer. Nem o que comer. É. Eu cheguei morando de favor? de favor e eu não tinha nada. O que eu tinha era 25 centavos no bolso para passar o mês. A senhora disse que faltou leite para dar para o filho. Muitas vezes tinha só arroz para comer. Era só o arroz fervido com água e sal. Foi assim que a senhora chegou. Foi assim que eu cheguei. O que mudou de lá para cá? Tudo, bispo. Tudo. O que a senhora conquistou de lá para cá? Eu já conquistei meu carro. Não tenho dívida mais para bispo aqui. A senhora conquistou um carro novo? Zero. Um carro zero? Zero. Quando a senhora colocou a primeira vez aqui, a senhora colocou que valor? 25 centavos. 25 centavos. É o dinheiro que eu tinha para passar o mês, né? Como é que passa? Aí tem que ferver arroz com água e sal. Senhora, hoje, senhora teve o prazer de realizar um sonho, tirar um carro zero. Tive, bispo. Hoje, a senhora é dona do seu próprio negócio. Sou dona do meu próprio negócio e vai ter um grande avanço agora em 2011. A senhora tem um salão. Tem um salão e tem uma loja junto. Um salão e uma loja junto. E agora vai crescer muito em 2011. Já está abençoado. Já estou abençoada. O senhor está dizendo? Tinha dívidas? Tudo dívida, bispo, olha. Tudo dívida. E essa dívida aqui, olha, foi. Essa dívida chegou a quase 16 mil reais. E eu não tinha condições de pagar. E o dia que o. É Marcelo? Marcelo falou: nunca faça acerto com o banco se você não pode pagar. E no dia do aniversário da bispa, jejum, eu orei aqui em cima do altar, pedi uma direção, pedi para Deus julgar minha causa. E eu estava pedindo, pedindo, e quando eu disse, veio na minha cabeça: você está descendo com a vitória na mão.
Foi na sexta-feira. Quando foi no sábado, que as financeiras não param, né? Quando foi no sábado, a financeira me ligou para fazer um acordo. Está aqui, bispo. Tudo pago. A última que eu paguei agora, que era dia 26 de novembro, eu paguei adiantado. Não sei se é essa que eu estou sem óculos. Dia 26. Então, mas eu paguei adiantado. Foi a última. Não importa. A senhora está dizendo o seguinte, que a senhora está terminando o ano sem dívidas. Dá até vontade de chorar, mas sem dívida, bispo. Mas eu não choro mais. Não, mas tem que chorar de alegria, tem que chorar. Não, eu estou feliz. Está então... fechando o ano sem dívidas, está fechando o ano abençoada, seu negócio abençoado, carro novo. 2010 só poderia dizer que já é o melhor ano da sua vida? Foi o melhor ano da minha vida. E tenho fartura. E nunca mais fiquei no vermelho. Nunca mais? Nunca mais. Hoje tem para emprestar, não tome emprestado. Graças a Deus. Abençoada. Abençoada. Dia 31 de dezembro, às 21 horas. Vigília da Virada. Finalize muito bem o ano de 2010 e comece 2011 com Créditos com Deus. Celebração da última reunião de Santa Ceia do ano de 2010. Apresentação e consagração das crianças. Acolhimento de novos membros ligando-os ao Corpo de Cristo. Exibição do filme Retrospectiva 2010. Bênção para o ano novo e momento de intimidade com Deus. Junte-se a nós e venha passar a virada em sintonia perfeita com Deus. Traga um lenço branco para ser consagrado. Vigília da Virada. Momento da oração. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu oro por esta vida, ó Santo de Israel. Que nesse momento, Jesus, está talvez conformada, acomodada com a vida que está levando, com os resultados que tem. Uma vida sem resultado, uma vida sem vitória, frustrada, mas vai levando, né? E vai levando, e muitas vezes é realmente isso. Até o lema da música Deixa a Vida Me Levar faz com que ela acredite que é isso mesmo. A vida tem sempre razão, deixa a vida me levar, é assim mesmo, Deus quis assim, era para ser assim. E não é verdade, Pai? Que deixa a vida levar o quê? Que a vida quis assim, não é nada disso. O senhor quis assim, está vivendo uma derrota e o senhor que quis assim, o senhor não quer isso? Quem veio matar, roubar e destruir é o diabo? O senhor veio para dar vida e vida em abundância, Deus. Que isso entre na cabeça dessa pessoa, meu Pai. Porque muita gente diz o tempo todo, ah, Deus quis assim, eu estou doente, eu estou na miséria, eu estou na vergonha, Deus quis assim, Deus quis assim, Deus quis assim, outra hora, se Deus quiser, se Deus quiser, se Deus quiser, Deus quer, mas se eu não manifestar a fé, eu não vou viver nada. O senhor não quer nenhuma derrota para ninguém, o senhor não botou derrota na vida de ninguém, o senhor não determinou derrota para ninguém, e o senhor quer vitória, mas nós temos que buscar. E se ela está vivendo uma vida difícil, como eu repito, continuamente, isso não é karma, não é provação, não é cruz, não é destino, não é sina. Isso é um mal que entrou e que precisa ser mandado embora. Então, meu Deus, que entre na cabeça dela. E que ela possa ser movida agora a te buscar, a clamar o Senhor, a se render ao Senhor, a se submeter ao Senhor, para que o Senhor possa agir na vida dela. Cobre ela com teu sangue. Dá força a ela para reagir. Se ela não veio ainda, que ela venha agora, antes de acabar o ano. Se ela veio e parou, que ela volte. Se um dia ela esteve entre nós e por algum motivo parou, meu Deus, que ela tome a decisão, chega. Eu não serei mais roubado. Eu vou voltar. Eu vou voltar como filho pródigo. Para o lugar de onde eu nunca devia ter saído. Porque é isso que aconteceu com o filho pródigo. Ele saiu, foi obrigado a voltar, senão ia acabar morrendo. A Noemi, que saiu de Israel, e quando voltou, disse de mãos cheias eu saí, de mãos vazias eu voltei. Quando ela saiu, ela achou que estava ruim. Quando ela voltou, é que ela viu que ela estava ruim. Ela estava abençoada e não tinha visto. Oh, Deus, ajuda essa pessoa a se despertar e a se lançar no Senhor com toda a força e vir te buscar. Cobre ela com teu sangue, dê força para reagir.
Ajuda ela a entender que se ela quiser uma vida de vitórias, ela tem que depender do Senhor. Abençoa as lares, famílias, todos que nos pedem orações por cartas, e-mails, diz que vida, todos que estão orando comigo. Visita cada um agora com força, com coragem, consagro tudo que está no receptor e esse copo com água. E quando ela beber dessa água, meu Pai, o espírito dela muda e a força para reagir e vir te buscar vai dominar a vida dela. Também abençoa os meus amigos e companheiros semeadores, pessoas que dizimam, ofertam na conta dos semeadores, têm depositado suas ajudas, meu Pai, e semeado no teu reino, meu Senhor amado, investindo, votando, sacrificando, abençoando a tua obra de todas as maneiras. Abençoa abundantemente a vida dessas pessoas, porque o Senhor dá semente para quem semeia. E quem planta, colhe. Ela tem plantado na tua obra, ela tem direito a colher. Desperta mais semeadores, meu Pai, porque essa atitude de fé traz vitórias. Porque quem planta, colhe. Então, se ela planta no teu reino, ela vai colher abundância. Eu não inventei o dízimo, não inventei ofertas, nem votos, nem sacrifícios. Isso é bíblico, isso é para quem crê. E eu creio, e as pessoas que têm sido abençoadas creem. Abençoa todos que estão conosco agora, com esse entendimento e com muita força para te buscar. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, amém. Amém e amém. Graças a Deus, amém. Amém. Beba da água e receba esse entendimento e força para reagir. Jesus te ama, tem buscado tanto por você, se importa com a tua vida e quer que as bênçãos dele inundem a tua vida e da tua família. Beba comigo. Amém. Olha o Disque Vida aqui, pode ligar para nós. Celso Garcia, 777 no Brás, é onde eu fico e onde vou estar neste domingo às 9, com a reunião das primícias para os comprometidos com Deus e o clamor da campanha da mudança. Amanhã, a última reunião, nós realizaremos às 18 horas, sábado também às 18 horas e continuaremos aqui sempre, prontos para te ajudar. Precisando de nós, estamos aqui. Jesus está te buscando, não espere mais. Fica na bênção dele, se não vier, vou estar aqui amanhã, falando de vida e mudança de vida. Amém. No final do ano de 2009, você escreveu as três coisas que não levaria para 2010. E agora, em 2010, quais as três coisas que você não aceita levar para o ano de 2011? Estamos na última campanha do ano de 2010. Campanha da Mudança. Tudo é possível ao que crê. Deus pode operar em fração de segundos. Pois mil anos aos teus olhos são como o dia de ontem que passou e como a vigília da noite. 31 dias de clamor. De 1 a 31 de dezembro. Se crer, tudo vai mudar e em nome de Jesus, você finalizará o ano de 2010 mais que vencedor. Lute! Campanha da Mudança. Ministério Mudança de Vida. Há 14 anos. Levando vida a toda a gente.